E aí, gurizada, tudo bem? Como é que vocês estão? O vídeo hoje começa um pouco diferente para a gente comemorar aí os 300 inscritos aqui no canal. Valeu, pessoal! Obrigado a todos. Eu só tenho a agradecer aí a força de todo mundo que faz parte aqui desse grupo que cresce a cada dia. Ainda tá faltando bastante para a gente bater os 500 inscritos, mas a gente chega lá cedo ou tarde. Chegando nos 500, vem sorteio por aí, pessoal, para todo mundo que está inscrito aqui, todo mundo que faz parte do canal. Vem sorteio, prêmio bom por aí. Então é o seguinte, para você que está inscrito, ótimo, é só aguardar. Aproveita e compartilha os vídeos que tu gosta aqui do canal. Isso vai ajudar a gente a bater os 500 inscritos mais rápido, tá certo? Para quem não está inscrito, tá aí o convite, chega mais, te inscreve aí. E mais uma vez, galera, 300 vezes obrigado a todos, tá certo? Vejo vocês nos 400 e, claro, no grande sorteio dos 500 inscritos aqui do canal. Bom, vamos para a viagem de hoje. Estamos no Eurotruck, hoje em Niterói, trazendo aí o pedido do Ian Santos. Nós vamos até Duque de Caxias na aviação Rio Minho com o Ideale 770. Até Duque de Caxias são 31 quilômetros e uns 35 minutos de viagem. Informações do itinerário da linha 141C da Rio Minho, que sai aqui de Niterói 20 para as 10 da manhã. Ok, passageiros já embarcaram. Bora para a estrada então para a gente começar a viagem de hoje. Uma viagem mais curta hoje. Para quem vai com a gente até Duque de Caxias, uma boa viagem. Pessoal, mais uma vez então, para reforçar, agradeço aí aos 300 amigos que fazem parte aqui do canal. Lembrando, 500 inscritos, sorteio para vocês, tá certo? Para quem não for inscrito, chega mais, te inscreve aí. Já aproveita e deixa teu like aqui no vídeo, só se você está curtindo o conteúdo do nosso canal, beleza? Para quem não está gostando, vai ver Minecraft no YouTube, rapaz. Viagem rápida hoje, Niterói, Duque de Caxias, aviação Rio Minho, para a gente curtir um pouco o Rio de Janeiro. Hoje estamos no mapa RPR com o Marco Polo Ideale 770. Links, como sempre, aqui na descrição. Links para o site do mapa e links para download desse ônibus.
quanto aos pedidos, eu estou gravando todos. O pessoal tem que ter paciência aí. Alguns já estão pedindo de novo e não foi para nem o primeiro pedido, certo? Então reclamando que não está saindo. Pessoal, calma aí. Um pedido por vez para atender todo mundo. Quem já pediu, aguenta aí que tem mais gente na fila. Todos os pedidos vão ir pro ar, tá certo? Thank you.
Beleza, pessoal. Fechamos então a viagem de hoje, pedido do Ian Santos, Rio Minho, lá de Niterói até Duque de Caxias. Valeu, Ian. Aquele abraço. Para você que curtiu o vídeo, obrigado pelo teu tempo. Te inscreve aqui se ainda não for inscrito e acompanha a gente lá no facebook.com/evdobo. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu. Até mais.